beleza? Aqui é o Cleudo aqui do canal Sem Motos. Tô com essa máquina aqui, ó. Eu adaptei um CDI da Titan 150 nela. CDI com corte de giro, entendeu? Vou estar funcionando ela aqui e mostrando pra vocês. Acompanha com nós aí esse vídeo aí, vou estar mostrando o passo a passo aqui, como fazer, entendeu? Na Pop 100 aí, beleza? Montar a gira aí com CDI original aí, beleza, galera? Fala, pessoal, beleza? Bem-vindos ao canal Sem Motos, aqui é o Cleudo. Dessa vez aqui estou com uma Pop 100. Vou colocar um CDI eletrônico nela, tem que fazer a mudança, né? Ela tem só um ponto aqui de ressalto aqui, né? No magneto. Tem que fazer mais outro aqui, ó. Entendeu? Tá a marcação aqui já certa. Eu vou colocar um CDI da 150, entendeu? Então tem que fazer algo parecido com isso aqui, ó. Entendeu? Tem esse ressalto e mais esse outro. Apesar que esse aqui é maior. Se for preciso, eu vou diminuir ele, entendeu? Então aqui, o que eu vou fazer, né? Tá aqui, ó. Já cortei uma chapinha de ferro. E vou soldar ela aqui, ó. Vou dar uma rebaixada nela, entendeu? Vou fazer esse movimento aí. Acompanha o vídeo aí com nós. Tá aí, galera, ó. Aqui, ó, já fiz aqui o ressalto, né? Agora eu vou cortar mais esse outro aqui, ó. Ó, tá a marcação onde eu vou cortar pra ficar igual esse aqui, ó. O tamanho desse aqui, ó. Depois eu vou mostrar as medidas deles aí. Beleza? Então, galera, aqui, ó. Esse aqui é o CDI original dela, ele não vai mais ser usado, entendeu? Aqui, ó, vou cortar todos os fios aqui. Ó, viu aí? O fio que eu não vou usar aqui também, né? Vai ser esses dois aqui, ó. É um preto com lista vermelha e preto com lista branca, certo? Que esse daqui seria para desligar ela, né? Antes ele seria para desligar. E o outro é da bobina de força, né? A bobina de faísca, mais conhecido. Então aqui o que eu vou usar aqui, ó, é o verde, que é o negativo. O preto com listra amarela, que ele é da bobina aqui, ó, de ignição. E o azul com listra amarela, que ele é do pulsador, entendeu? Aí aqui é o seguinte, ó. Tô com o CDI aqui original. CDI 150, original, né, da Titan 150, com corte de giro, né, CDI com limitador. Aí esses aqui, as posições serão as mesmas, ó. Esse aqui vai aí, preto com amarelo, né, normal. O verde, entendeu, que é o negativo. E esse outro aqui, o azul com amarelo, que é do pulsador. Só que aí aqui vai ter o vermelho com listra preta, ó, ele é diferente. Aqui é preto com listra vermelha, esse aqui da bobina, que a gente não vai mexer. E esse aqui, ele é vermelho com lista preta. Então aqui é o seguinte, eu vou ter que... Ele é um pó-chave. Quando tu abre a chave, ele é o CDI eletrônico, entendeu? Então aqui nós vamos ter que pegar aqui do relé de pisca, né? A gente vai descascar aqui e emendar ele aqui, né? Beleza? Vou estar fazendo aqui e mostrando pra vocês. Ó, tá feito aqui já o chicote, ó. Aqui, ó, CDI, ó. Lembrando aqui que a ignição dela agora vai funcionar só com dois fios, ó. Esses outros dois aqui era só pra interromper, ó. Agora ela não vai precisar mais desses fios aqui, não, ó. Posso até cortar eles. Pronto, ó. Tá aí. Agora eu vou estar funcionando a máquina aqui. Já tá mostrando pra vocês. Então tá aqui, ó. Vou abrir aqui, ó. Neutro ali. Beleza? Tô aqui no pedalzinho aqui. Ó, galera. Pegou de primeira aí, ó. Aí, ó. Então aqui, pessoal. Isso aqui foi feito aqui pra teste, né? Aqui eu fiz o seguinte, ó. Esse ressalto dela, ele era maior. Esse aqui, ó.
Ele era 20 milímetros, né? Eu deixei ele com 9. Cortei uma parte dele pra cá. Aqui fiz uma separação de 13 milímetros. E fiz esse outro aí maior, né? Esse aqui de 45 milímetros. Esse ressalto maior, né? É, eu cortei uma chapinha de ferro, né? E dei uma solda. Nem dei um acabamento legal aqui, mas dá pra vocês verem aí. Entendeu? É, no caso aqui, ele teria que ser, pessoal, teria que ser pra cá, ó. Teria que ser pra cá. Entendeu? Então tinha que ser mais 25 milímetros, né? Pra cá. E depois fazer esse pequenininho pra cá. Só que como eu já tinha feito ele aqui, o que que eu fiz, né? Eu fiz isso aqui, pra me botar lá no tempo. Aqui, galera, eu fiz isso aqui, ó. Pra colocar no tempo. Eu fiz aqui, ó. A medida aqui, né? Aí eu voltei aqui o volante. Voltei aqui o volante dela, né? Procurei aqui a letrinha T, né? Que é o T de tempo. Ele tá bem aqui, ó. Ó, tá aí o T. Aí eu fiz isso aqui, ó. Coloquei do T pra cá, né? Ó, e marquei aqui, ó. Então o tempo dela ficou aqui. Marcado aqui. Como eu marquei ele aqui, ó. Aí ficaria aqui o tempo da moto, ó. Ficaria aqui. Entendeu? Nessa parte aqui. Eu deixei a moto aqui em tempo, né? Tempo certo. Tirei a chaveta do magneto e coloquei ele aqui. E enrosquei, né? Enrosquei legal, não saiu fora de tempo, né? Lembrando que o lugar da chaveta aqui pode fazer com uma broca de furadeira. Esse material aqui não é muito difícil de fazer, entendeu? Essa cava não é muito duro. É, pra furadeira fura tranquilo, não é aço, entendeu? Mas aqui se tu for fazer, entendeu? Tu vai ter que começar daqui pra cá e fazer esse ressaltozinho pequeno aqui, entendeu? Então aqui, pessoal, aqui é o seguinte, esse volante aqui, né, esse magneto, ele é de uma Titan 2000, entendeu? É, o funcionamento dele é o modelo original da Pop 100. Esse daqui é da 2002 até 2008, né, que é o mesmo modelo da 150, entendeu? Só que o CDI que a gente colocou ali, ele é da 150, porque da 2002 até 2004 ele não tem limite, entendeu? Aí de 2004 a 2008 ele é com limitador. Então aqui é o seguinte, ó. Se tu for querer fazer aí, ó, ó. Aqui ele está marcado na posição do tempo correto, entendeu? Da moto, entendeu? Então aqui tu iria pegar, né? Fazer aqui a explicação melhor pra vocês. Fazer isso aqui, ó. Um ressalto desse pra cá, né? É, até aqui, ó, você cortaria uma chapinha de ferro, soldaria aqui, aí tu ia dar um espaço aqui de 13 milímetros, né? Pra poder fazer o outro aqui, ó. Um de 9 milímetros, fazer aqui. Entendeu, galera? Então, ó, tá aí. É, acredito que valeu a explicação aí. Vamos mostrar aqui agora na prática aí. Funciona aí, boy. Pega aí a máquina aí. A lenta da máquina. Acelera aí, ó.